Dom Manuel Clemente foi recebido esta sexta-feira pelo Papa Francisco. O cardeal patriarca de Lisboa esteve no Vaticano para um diálogo transparente com o líder da Igreja Católica acerca das suspeitas de abusos sexuais de menores e do seu alegado encobrimento por parte das autoridades eclesiásticas. Quanto às autoridades civis, Marcelo Rebelo de Sousa mostrou total confiança. As investigações devem ser feitas de acordo com as regras do Estado de Direito, com toda a transparência e toda a clareza, e sem que isso envolva nenhum tipo de pressão ou coação sobre ninguém. As denúncias têm-se multiplicado na comunicação social portuguesa e esta sexta-feira o Semanário Expresso revelou que, além de Dom Manuel Clemente, também os bispos da Guarda e de Setúbal tiveram conhecimento de queixas de abusos nas suas dioceses e que nenhum deles comunicou os casos às autoridades competentes. O caso está longe de ser único na Igreja Católica e é em tudo semelhante ao do cardeal Barbarin, cujo julgamento se arrastou durante anos em França e que terminou com a sua demissão da Igreja e absolvição pela Justiça. Grande especial aos Açores. Se ainda não foi de férias, reserve já. Que $999, taxas incluídas. Voos com saída de Montreal para Ponta Delgada. Ou Montreal à Ilha Terceira. Oportunidade única. Viagens Algarve. Viaja consigo. Caixa Desjardins Portuguesa. Campanha RIAR 2022. Economize imposto. Faça o seu RIAR ou CELI na Caixa Portuguesa. Consulte o seu conselheiro e marque já o seu encontro. Oferecemos toda a gama de produtos financeiros que melhor se adaptam ao seu perfil de investidor. Contacte-nos. Caixa Portuguesa 514-842-8077. A Caixa ao seu serviço. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith há 22 anos na comunidade portuguesa. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salud, familia, dinero, trabajo, amor. 5 gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha-vos uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Estamos na paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Laval, para a celebração do 19º domingo do Tempo Comum.
Nós somos muitos, mas formamos um só corpo, que é o corpo do Senhor, a sua igreja. Pois todos nós participamos. Partimos é a participação do corpo do Senhor. Nós somos muitos, mas formamos um só corpo, que é o corpo do Senhor, a sua igreja. Pois todos nós participamos do mesmo pão da unidade, que é o corpo do Senhor, a comunhão. O cálice por nós abençoado é a nossa comunhão no sangue do Senhor. Nós somos muitos, mas formamos um só corpo, que é o corpo do Senhor, a sua igreja. Pois todos nós participamos do mesmo pão da unidade, que é o corpo do Senhor, a comunhão. A ordem do Senhor obedecer, celebremos a memória da nossa redenção. Nós somos muitos, mas formamos um só corpo, que é o corpo do Senhor, a sua igreja. Pois todos nós participamos do mesmo pão da unidade, o corpo do Senhor, a comunhão. Senhor meu Deus, ao completar o mundo, onde se vê em toda tua mão, ao ver o mar, o céu azul profundo, de alto louvor se encheu meu coração. Então minha alma canta a ti, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Quão grande és tu e poderoso és. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Com alegria celebramos o 19º domingo do tempo comum, ano C da Igreja. Preparemos os nossos corações para celebrar dignamente estes santos mistérios. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, porque eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos ou omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas. Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus e Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus e Pai. Oremos. Deus eterno e omnipotente, a quem podemos chamar nosso Pai? Fazei crescer o Espírito filial em nossos corações para merecermos entrar um dia na posse da herança prometida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do Livro da Sabedoria. A noite em que foram mortos os primogênitos do Egito foi dada previamente a conhecer aos nossos antepassados, para que, sabendo com certeza a que juramentos tinham dado crédito, ficassem cheios de coragem. Ela foi esperada pelo vosso povo como salvação dos justos e perdição dos ímpios. Pois da mesma forma que castigastes os adversários, nos cobristes de glória, chamando-nos para vós. Por isso, os piedosos filhos dos justos ofereciam sacrifícios em segredo e de comum acordo estabeleceram esta lei divina, que os justos seriam solidários nos bens e nos perigos, e começaram a cantar os hinos dos seus antepassados. Palavra do Senhor. Feliz o povo que o Senhor escolheu para sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu para sua herança. Justos, aclamai o Senhor. Os corações retos devem louvá-lo. Feliz a nação que tem o Senhor por seu Deus, o povo que ele escolheu para sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu para sua herança. Os olhos do Senhor estão voltados para os que o temem, para os que esperam na sua bondade, para libertar da morte as suas almas e os alimentar no tempo da fome.
Feliz o povo que o Senhor escolheu para sua herança. A nossa alma espera o Senhor. Ele é o nosso amparo e protetor. Venha sobre nós a vossa bondade, porque em vós esperamos, Senhor. Feliz o povo que o Senhor escolheu para a sua herança. Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos, a fé é a garantia dos bens que se esperam e a certeza das realidades que não se veem. Ela valeu aos antigos um bom testemunho. Pela fé, Abraão obedeceu ao chamamento e a partir partiu para uma terra que viria a receber como herança e partiu sem saber para onde ia. Pela fé, morou como estrangeiro na terra prometida, habitando em tendas com Isaac e Jacó, herdeiros como ele, da mesma promessa, porque esperava a cidade de sólidos fundamentos, cujo arquiteto e construtor é Deus. Pela fé também, Sara recebeu o poder de ser mãe, já depois de passada a idade, porque acreditou na fidelidade daquele que lhe prometeu. É por isso também que de um só homem que a morte já espreitava, nasceram descendentes tão numerosos como as estrelas do céu e como a areia que há na praia do mar. Palavra do Senhor. Aleluia. Preparados, porque na hora em que não pensais, virá o Filho do Homem. Aleluia! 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 O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não temas, e pequenino rebanho, porque aprove ao vosso Pai dar-vos o reino. Vendei o que possuís e dai-o em esmola. Fazei bolsas que não envelheçam, um tesouro inegustável nos céus, onde o ladrão não chega nem a traça roe. Porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará o vosso coração. Tende os rins cingidos e as lâmpadas acesas, sede como homens que
que espera o seu Senhor ao voltar do casamento para lhe abrir logo a porta quando chegar e bater. Felizes esses servos que o Senhor, ao chegar, encontrar vigilantes. Em verdade vos digo, cingir-se-á e mandará que se sente à mesa e, passando diante deles, os servirá. Se vier à meia-noite ou de madrugada, felizes serão se assim os encontrarem. Compreendeste isto? Se o dono da casa soubesse a que hora viria o ladrão, não deixaria arrombar a sua casa. Estai vós também preparados, porque na hora em que não pensais, virá o Filho do Homem. Disse Pedro a Jesus: Senhor, é para nós que dizes esta parábola, ou também para todos os outros? O Senhor respondeu: quem é o administrador fiel e prudente que o Senhor estabelecerá à frente da sua casa para dar devidamente a cada um a sua ração de trigo? Feliz o servo a quem o Senhor, ao chegar, encontrar assim ocupado. Em verdade vos digo que o porá à frente de todos os seus bens, mas se aquele servo disser consigo mesmo: o meu Senhor tarda em vir, e começa a bater em servos e servas, a comer, a beber e a embriagar-se, o Senhor daquele servo chegará no dia em que menos espera e a horas que ele não sabe. Ele o expulsará e fará que tenha a sorte dos infiéis. O servo que, conhecendo a vontade do Senhor, não se preparou ou não cumpriu a sua vontade, levará muitas vergastadas. Aquele, porém, que sem a conhecer tenha feito ações que mereçam vergastadas, levará apenas algumas. A quem muito foi dado, muito será exigido. A quem muito foi confiado, mais se lhe pedirá. Palavra da salvação. Glória a Deus. Caros irmãos e minhas irmãs, permita-me centrar a minha reflexão sobre o salmo responsorial desta liturgia de hoje. Feliz o povo que o Senhor escolheu para a sua herança. Justo. Aclamai o Senhor, os corações retos devem louvá-lo. Feliz a nação que tem o Senhor por seu Deus, o povo que ele escolheu para sua herança. Meus irmãos, minhas irmãs, nós somos herdeiros de Deus, herdeiros de direitos, não pelo testamento, não, mas de direito. É por isso que devemos sentir este direito que cada um de nós tem. Ser herdeiro de Deus, porque é Ele que nos escolheu como sua herança. E sendo assim, devemos louvar o Senhor.
Porque muitos não sabem louvar o Senhor, não sabem agradecer ao Senhor, não sabem partilhar com os outros aquilo que tem, como vimos no Evangelho de hoje. Quem abre as mãos para dar ao outro, quem abre as mãos para dar o sorriso àquele que já o perdeu, quem abre as mãos para apoiar o outro, é este, meus irmãos, minhas irmãs, que está a depositar o seu tesouro onde não chega ruínas, onde não chega murmuxê. Por isso, devemos ter nas nossas cabeças o Senhor que cada um de nós não marca, não tem marcação. Não é preciso procurar a marcação. Le rendez-vous já com o Canadá, chaque chose, il faut le rendez-vous. Mas il y a une autre chose qui ne te demandera pas le rendez-vous, c'est la mort. Il n'y a pas de rendez-vous, mes chers amis. Chers frères et sœurs, il se prépare en conséquence. O Senhor nos deu esta parábola de hoje. Se o dono da casa soubesse o dia do ladrão, ia guarnecer, ia guardar a sua casa. Nós também, ninguém sabe o dia nem a hora de sair deste mundo. Todos nós estamos como se fosse numa fila única. Quando demanda de rendez-vous, n'est-ce pas, o Natal... Oui, o Natal est rappelé. Alors, nós estamos numa fila única, esperando cada um a sua vez para morrer, não é? Esta morte não escolhe jovem, não escolhe idoso, não escolhe, não sei, rico, pobre. Todos nós vamos provar a morte. Alors, qu'est-ce que nous serons ce jour-là? O que guardamos? Aliás, o que você comigo guardou como tesouro face aos olhos de Deus? Feliz o povo que o Senhor escolheu para sua herança. Meus irmãos, minhas irmãs, peçamos ao Senhor a graça, a sabedoria de sabermos contar os nossos dias. Eu disse no domingo passado que os dias passam rápidos. E é verdade. O Senhor continua a nos mostrar a dizer, vender aquilo que nós temos para dar o quê? Esmola. Essa é pedra quente no sapato de alguns. Porque alguns de nós temos as mãos, aquilo que eu chamaria mão de vaca. Duro, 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 não sabe tirar algo para dar. Nada. Felizmente, quando morre, não levará nada. E o Senhor te perguntará o que fez para meus pequeninos. O Senhor disse aqui, não temas meus pequeninos rebanhos. Por quê? Porque o Senhor cuida deles. O Senhor cuida cada um de nós. O Senhor toma conta de cada um de nós. Mas o Senhor quer você comigo corporarmos para também ajudar o outro. Dar esmola. Não sei o que estou a dizer, é o Evangelho de hoje. O Senhor nos pede para
estarmos sempre preparados, porque ninguém sabe o dia nem a hora da sua partida, nem da minha partida. O importante é ficar sempre preparados. De que maneira? Praticar as obras da caridade. O Senhor vos abençoe. Proclamamos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado não criado, consubstancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas. Desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob o Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, uma santa católica e apostólica. Caríssimos cristãos, oremos em nome de toda a humanidade ao Senhor nosso Deus e nosso Pai, dizendo com toda a confiança: ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pela Santa Igreja Católica, pequeno rebanho de Cristo, para que o Senhor a proteja em toda a terra e a mantenha pobre, vigilante e servidora. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pelos homens que governam as nações, para que estejam ao serviço dos mais pobres, a quem falta o pão de cada dia, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pelos judeus, muçulmanos e cristãos, para que a fé que professam no Deus único os ensine a ser bons e a perdoar, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pelos que trabalham no campo e dele vivem, para que o Senhor lhes dê tempos favoráveis, colheitas abundantes e o dom da paz. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que Deus nos converta à sua palavra e nos perdoe todos os pecados. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Senhor nosso Deus, que nos mandais esperar a vossa vinda, ocupados em ser bons administradores, não permitais que os nossos corações se afastem da riqueza verdadeira que sois vós. Cristo nosso Senhor. Amém.
Quem vai com lágrimas lançando a semente e só cansada após trabalho o corpo deita, prepare cantos para a festa da colheita. Deus lhe dará com abundância os seus bens. Senhor Deus Pai, sejais bendito por este vinho e pelo pão, por toda a dor e cada grito que se faz vida em nossas mãos. Senhor Deus Pai, sejas bendito por este vinho e pelo pão, por toda a dor e cada grito que se faz vida em nossas mãos. Quem come o pão do seu suor e sofrimento e solidário na sua dor alheia, prepara o dia para a grande e farta ceia. O próprio Deus lhe servirá a refeição. Senhor Deus Pai, sejas bendito por este vinho e pelo pão, por toda a dor e cada grito que se faz vida em nossas mãos. Senhor Deus Pai, sejas bendito por este vinho e pelo pão, por toda a dor e cada grito que se faz vida em nossas mãos. Aceitai benignamente, Senhor, os dons que vós mesmo concedestes à vossa Igreja e transformai-os com o vosso poder em sacramento da nossa salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, verdadeiramente nosso dever e nossa salvação louvar-vos e dar-vos graças em todos os momentos da nossa vida, na saúde e na doença, no sofrimento e na alegria, por Cristo, vosso servo e nosso Redentor. Na sua vida mortal, ele passou fazendo o bem e socorrendo todos os que eram prisioneiros do mal. E ainda hoje, como bom samaritano, vem ao encontro de todos os homens atribulados no corpo ou no espírito e derrama sobre as suas feridas o óleo da consolação e o vinho da esperança. Por este dom da vossa graça, também a noite da dor se abre à luz pascal do vosso Filho crucificado e ressuscitado. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Santo, Santo, Santo. A nossa irmã Adelaide Galvão
pediu esta Eucaristia pela intenção de alma de Angelina Galvão da Costa. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, e partiu, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Christian Lepine e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa serva Angelina Galvão da Costa, a quem já chamastes para vós, configurada com Cristo na morte, com Cristo tome parte na ressurreição. Dai a Senhor o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e glorioso São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos de todos, os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. Dê-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos a paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa, mas dizei-me a salvação. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Bom estarmos juntos à mesa do Senhor, unidos na alegria, partir o pão do amor. Na vida caminha quem come deste pão, não anda sozinho quem vive comunhão. Embora sendo muitos, é um do nosso Deus. Com ele vamos juntos, seguindo os passos seus. Na vida caminha quem come deste pão, não anda sozinho quem vive comunhão. Formamos a Igreja, o corpo do Senhor, que a nós o mundo veja a luz do seu amor. Na vida caminha quem come deste pão, não anda sozinho quem vive em comunhão.
Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, que a comunhão do vosso sacramento nos salve e nos confirme na luz da vossa verdade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Cantai, o Senhor é bom, cantai, o Senhor é bom, nas trevas brilhou sua luz. Cantai, o Senhor é bom, cantai, o Senhor é bom, a vida nos deu em Jesus. O Pai nos reúne, o Pai nos reúne, de nós faz um povo. Por Cristo nos dá, por Cristo nos dá um coração novo. Cantai, o Senhor é bom, cantai, o Senhor é bom, nas trevas brilhou sua luz. Cantai, o Senhor é bom, cantai, o Senhor é bom, a vida nos deu em Jesus. O reino chegou, o reino chegou ao meu coração. Jesus nos salvou, Jesus nos salvou, deu-nos seu perdão. Cantai, o Senhor é bom, cantai, o Senhor é bom, nas trevas brilhou sua luz. Cantai, o Senhor é bom, cantai, o Senhor é bom, a vida nos deu em Jesus. Terminou a celebração deste domingo e hoje o Evangelho fala do bem moral e o bem material. O papel, por exemplo, da Igreja, a responsabilidade que nós temos, muitas das vezes, numa sociedade. O bem material, tudo o que nós temos por excesso, devemos deixar para trás porque nunca se sabe o dia nem a hora. É como o ladrão que, quando entra na nossa casa, nunca bate à porta. Por isso, devemos de ser vigilantes. A Conceição Ferreira e Alberto Feio, para Montreal Magazine. Thank you.
Whoa.